estamos aqui no Mundo das Tintas para apresentar um novo produto da Coral. É a tinta Sol e Chuva, tinta emborrachada da Coral, que protege paredes externas da casa, faça sol ou faça chuva. 5 vezes mais proteção contra algas, mofos e marisias. Ela rende de 30 a 40 metros quadrados o galão e 150 a 200 metros quadrados o latão. Com 3 demãos, você consegue um excelente resultado. Venha conhecer esse e muitos outros produtos aqui no Mundo das Tintas.